E aí, galera? Olha, estou aqui para agradecer a parceria com a FAPCOM, Faculdade Paulo de Comunicação, e dizer que a partir de agora somos um único time. A FAPCOM doará algumas bolsas de estudos para os alunos da minha fundação, a Fundação Cafu, onde desenvolverá ações educacionais com as crianças da nossa fundação e ainda oferecerá cursos de capacitação na área social para os nossos profissionais. Olha, os profissionais aqui da fundação. Através de sua mantenedora. Gente, eu gostaria de falar agora e mandar para a editora Paulus um muito obrigado. E a todos vocês da FAPCOM também. Um abraço, Capitão Cafu.